Espera ali, espera ali. Eita! Isso, senta aí, senta aí. Cenário bonito hoje. Para vocês que não estão a entender o vídeo de hoje, eu vim vendado aqui no estúdio. É mentira, sou. Não, tem que render uma história bonita. Eu já não falo, vou te levar para uma surpresa. E eu cheguei aqui e eu tô a ver o quadro que eu desenhei e ainda tá aqui, não foi vendido. Eles não sabem o valor dessa peça. O valor, poucos sabem, né? O preço tá aí, tá dado. O preço não é mesmo que valor? Se você é celebridade e eu te enviei mensagem nesse vídeo e você não comprou, desumilde. Vou te cancelar no Twitter. Eu acho que a gente pode começar você pegando o seu celular aí. Eu sei que eu vou pegar, tenho que fazer isso mesmo. Tá, é o seguinte, o trajado do vídeo de hoje vai me sugerir pessoas então qual vou ter que enviar mensagem e ver se eles querem comprar esse quadro ou não. Você que tá assistindo esse vídeo, quanto é que você pagaria nesse quadro? Quantos Kwanzas você acha que valeria um quadro desse? Meu, 15 mil. Eu tenho certeza que se eu mandar mensagem pro Silvio Santos, ele não vai responder. Manda pra filha do Silvio Santos aí, pra Silvia Bravanel ou pra Patrícia. Pode escolher qualquer uma das duas. Já vamos começar assim. Ah, que isso? Ela tem 11 milhões de seguidores. O que que eu falo? Ó, tira uma selfie com a peça, né? Com a sua obra. Com a sua obra de arte, calma. Ah, eu tenho várias obras, né, Trajado? Não dá pra lhe mandar mensagem? Desumilde. Vou mandar no Maurício Meirelles, vamos ver se ele comprou ou não. Não, vou ligar pra ele, foda-se. Se não me atender, eu vou lhe bloquear. Tô na Avenida Paulista, preciso pagar meu lanche. Era só pra você me ajudar. Mas é isso, de verdade eu sei quem são. Tá ligado? Tá ligado? Eu tô a precisar vender um quadro. E por que você tá gritando? Esse aqui. R$ 5.000. Compro. Quanto? R$ 6. Tomando teu cu, tá? Enfim, vamos tentar vender pra outra pessoa. Eu acredito que um cidadão europeu já morou em Paris. Quer o pão? Vamos tentar vender no pão? Meu, mas o povo tá vivendo aqui no Brasil. Se ele veio aqui é porque tá pobre. Aí ele tá fazendo o que o europeu sabe fazer de melhor: tirar o nosso dinheiro. Será que ele não tá fazendo uma peça agora? A peça que ele tá fazendo. Eu acho que a gente pode focar e mandar mensagem para as pessoas mais conhecidas por ter dinheiro Elon mesmo. Musk? Vai lá no Twitter. Hello. Hello. Elon Musk. Agora que eu falei pro Elon Musk talvez me responder e comprar o meu quadro, quem que é a celebridade brasileira que entende de arte que você acha que vai comprar? Tem um cara que, segundo ele mesmo, ele tá com os pacotes Ah, o PH? dentro da mala, não sei o quê. Tem um MC chamado MC PH que ultimamente ele lançou uma música dizendo que os meninos estão com pacote dentro da mala. Vamos realmente saber se ele tá com os pacotes. Depende de que pacote também. Como é que é, Mocota? Eu vi que você lançaste uma música falando que estás com pacote. Ajuda o trabalho do amigo. Vou te mandar aqui uma foto de um quadro. Meu, esse pintor aqui é um dos maiores que tem no tipo africano. O quadro é muito bonito e eu queria saber quanto é que você daria pra comprar esse quadro. Daria de valor, não de. É. Foi mandar uma mensagem para o MCPH, agora vamos mandar para quem? Eu conheço uma pessoa que eu conheci há pouco tempo, mas já considero pacas, que tem muito poder num lugar que a gente vai toda semana, são responsáveis por você estar aqui no Brasil hoje. A Sara? Será que a Sara compraria? A Sara tem bom gosto, né? Para quem não sabe, a Sara é a ex-CEO do Mastercard, agora faz parte do estúdio Flow, ela agora é CEO do Flow. É sério, agora eu tô com medo. Não, mas não temos que ter medo. Eu quero saber uma opinião, você que tem. Você mandaria uma mensagem, mesmo sabendo que teu trabalho é brincar com o teu chefe, você mandaria essa mensagem para ele? Ai, Sara. Olá, Sara. Tudo bem? Então. Como é que é? Eu não sei o que falar, sério mesmo. Olá, Sara. Boa noite, tudo bem? Olha só, eu tô a fazer uma expedição na qual eu tô a vender um quadro. E eu sei que você tá com os pacotes. Não, é errado falar com os pacotes na CEO. Tenho que mandar um kkkkk pra ela pensar que eu não quero vender, mas se ela falar o preço, vou lhe mandar o Pix. Agora eu tenho que mandar pra um cantor. Não, um empresário. O Alan, manda o Alan. Alan Jesus! Ah, vai passar! Agora vamos tentar mandar pro. Fala, Alan, tudo bem? Quanto tempo? Não, quanto tempo é foda? Fala, Alan, tudo bem? Olha só, eu tô a vender esse quadrozinho aqui e eu gostaria de saber quanto é que você pagaria nesse quadro. De vez em quando ele vê os meus stories, ele responde lá com foguinho do tipo, te quero. Fogo, fica aí. Meu, não vou te mentir, eu depois vou ter que apagar todas essas mensagens. Tô com o cu na mão. O povo tá me ligando? Fala, povo. Fala, filho de Deus. Eu tô a precisar vender um quadro, você quer comprar? Quadro
de quê? Peraí, vou te mostrar. Nossa, tá lindíssimo. É, tá lindo. E agora, os pacotes, vai desposar ou não, meu? Isso aqui vale pelo menos uns 30 mil quanto. Quem fez isso? Fui eu, é sério. Tá passando fome, é? Maurício Meirelles não te pagou? Maurício não me pagou. Ele quer comprar 6 reais? 100 reais, vou vender isso. Vou vender pra quem? Eu dou 7. Tchau, pô. Meus amigos não querem ajudar o trabalho. Esqueminha. Não, eles estão no esquema, eles estão no esquema. No Rio. Rio de Janeiro? Bucalol. Bucalol. Fala, vagabundo. Ô, tu vai vender um quadro. Isso aí era desenho da tua camisa? Tu que fez isso? Sim, eu que fiz. E aí, vai comprar ou não? Pô, fica muito chave na tua casa nova. Fica assim, mano. Tô pagando 200 ficar nele, 200 ficar. 200 ficar? 200 reais? Não, 200 mil, porra. Que isso? Fala que é sério, viu? Eu tô falando sério, pô. Até tô a transpirar aqui. 200 mil quantas? Ah, cala a boca, cala a boca. Eu tô esperando que cuia, minha. Pô, vou saber no scroll, vou saber com o scroll, vamos saber com o scroll. Ó, oh, cara, tô com um problema aqui, cara. Problema de quê? Tô a precisar despachar esse mambo. Despachar pra onde? Ô, oh, tô a vender ele. Que foi que é, irmão? Ó, oh, é quadro. Tá a vender pra quem, cara? Então, assim já tô a te vender. É. Um boi de quadro, cara. Olha essa peripécia. Ó, oh, no teu videoclipe, olha essa peripécia. Pensa mesmo bem. Oh. É como que tu tá, cara? Não, cara, mas o quadro. Tá, meu, até agora ninguém quis comprar. Pensa no Casimiro, cara. Casimiro Miguel. Como é que é, Cazé? Tudo bem? É o seguinte, eu vi que no teu cenário, o cenário é bem bonito, da última vez que eu tava lá, não sei o quê. Eu tava a reparar e eu acho que precisa de um quadro lá atrás e eu tô a vender agora. Vou te mandar a foto aqui. Quanto é que você paga nesse quadro? Te entrego em mãos, sem arranhões, novo. Ninguém vai comprar esse quadro. Manda o Corochinho, ele tá em live agora. Tá em live? Liga nele agora. Oi? Eu preciso de ajuda, eu preciso vender esse quadro. Quanto é que você pagaria? Eu tô tentando ter menos coisa em casa. Só compra por mim, não compra porque, só compra por mim, eu preciso de dinheiro. Foi você que fez? Fui eu, tá aqui, assinei até. Você tá vendendo por onde isso aí? No Instagram, em algum lugar? Eu tava vendendo no Mercado Livre, mas agora eu acho que vou mandar no Mercado Negro um negócio desse. Ó, eu tô em live aqui, você quer que eu divulgue seu quadro em live? Divulga. Oi, família! Tá quanto esse quadro aí? Deixa eu botar mais perto aqui pro pessoal ver. Meu, depende, tu vai fazer um leilão. Quanto é que o pessoal pagaria? É sério mesmo, tá falando sério. Quanto é que pagaria? É, eu pagaria pra base de uns 100 reais. E aí, Pabão, tá se achando também? Começou a pintar agora? Que isso? 100 reais? 100 reais. Se você faz 1000 quadros, você já ganha 100 mil. Meu, você calotei. Ah, eu acho que um dos passos mais complicados a se fazer já conseguimos, que é conseguir fazer com que o influenciador leiloasse em live. Agora eu quero ver se o pessoal realmente vai me enviar mensagem pra comprar. Pra quem não sabe, o Terry Crews, a.k.a. Todo mundo odeia o Chris. É o pai do Chris, o Julius. O pai do Julius, pra quem não sabe... Não, ele é o Julius. O pai do Chris, que é o Julius, ele me seguiu e me mandou uma mensagem de coração. Eu falei tipo, caramba, meu, pretos se conhecem. Essa foi a minha teoria. Agora, o que é que nós vamos falar pro Terry Crews? Vai ter que ser em português mesmo? Não, em português não. Vai ser em inglês, porque ele é alguém importante na minha vida. Ele me tirou da depressão, ele me ajudou muito. Hoje eu sou quem eu sou graças a ele. Não, pô, bacana, legal, mas você sabe falar inglês? Não. Já sei, pensei. Isso eu pensei com relação a como é que vai ter que ter a edição. Nós temos que criar um texto com ele, tipo, olá, senhor Terry, eu só me chamo não sei o quê, eu assisto muito seriado, esse seriado me ajudou muito, me tirou da depressão, mas eu queria saber se o senhor Terry Crews quer comprar esse meu quadro. Eu acabei de fazer a união entre Angola e Estados Unidos, caso o senhor Terry comprar. Vou tentar mandar mensagem pra GK, que faz a farofa, ela que tá em prol de ajudar os novos influenciadores, né? Fala, GK, sou africano e tô a vender quadro. Oi, Jéssica. Jéssica é muito... Do nada, alguém aleatório vai te falar agora. Ah, só dá pra ele mandar uma mensagem. Não, não é possível. Sim. Não. Até ele só dá pra ele mandar uma mensagem. Sabe quem que vai ajudar a gente a falar com uma pessoa famosa, que tem muito dinheiro e vai gostar da sua arte? Richard Ameira. Preciso só de mais duas pessoas. Neymar Júnior. Eu vou mandar mensagem pro Neymar só pra estar no vídeo, porque ele é conhecido. Só pra isso. Olá, Neymar. Tudo bem? E a pensão já pagou? Reparei que você gosta de quadros. Eu agora acabei de ver que o Alan Jesus nos respondeu.
Alá, Jesus nos respondeu falando o seguinte: ô irmão, tudo bem? Eu trabalho com quem produz arte. Jamais colocaria preço na arte de outra pessoa. Tá, então vou chutar quanto pra ele? 300 reais? 500 reais. Ele também não é um duro, é, né? Também, pô, já roubou muito duro. 500 conto. Alá, Jesus tá digitado. Não, eu faço a questão de entregar pessoalmente. Essa pintura é muito valiosa. Ele parou de digitar. Ele mudou, eu vi que... Eu falei 500 contos, ele. A Zora me falou, eu gostaria de saber quanto você pagaria nesse quadro, ela. Acho que 1.500 reais. Os meninos estão com o pacote dentro da mala, apertando shopping, entes na sala. Meu, acho que eu tenho um talento. Tá, eu vou fechar com a Sara. Vendido. É isso, tamo junto. Quero mandar um abraço pro Brasil, pra Angola, pra São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Guiné-Bissau, para Portugal. Até amanhã e falou, tchau.